Esse caranguejo espacial queria ter uma namorada no Stumble Guys, quando ele foi humilhado por uma Barbie que se achava muito bonitona. Mas ele vai conhecer uma menina do espaço que é igual a ele e eles vão se dar muito bem. Poxa vida, meu parceiro. Caracas, mano, eu tô querendo arrumar uma namorada no Stumble Guys. Será que eu vou conseguir arrumar uma namorada, velho? Tô doido pra arrumar uma bem bonita. Eita, pega, oi! Nossa, que menina bonita, oi! Como você se chama? Oi, eu sou a Barbie, a mais rica de todos. Quem é você? Eu sou... Ai, porque você me bateu, sua menina bonitona, Barbie? Ah, porque você é muito feio, cara. Eu achei que era um garanhão, um cara bem bonito, parecido o Ken me chamando comigo. Mas pelo jeito é um noob igual você. Caraca, Barbie, calma. Eu nem falei o meu nome e você já tava me batendo. Tem alguma coisa errada comigo? Lógico que tem, você é diferente, ó. Você, ninguém, tem ninguém parecido com você. Você parece um caranguejo. Tem uma estrela na cabeça. Deixa de antena. Não, é porque eu vim do espaço. Eu sou um ser do espaço, sabia? Ai! Ah, um ser do espaço. Só se for do espaço dos caranguejos. Tem um planeta só de caranguejo do espaço igual você, feio demais. Eu não sou feio, por que eu sou feio? Ué, olha pra você, cara. Que cara feio, meu Deus do céu. Eu nunca vi um cara tão feio igual você. E você nem dinheiro tem. É porque no espaço sideral não tinha dinheiro. Tem que ter muito dinheiro? Claro que sim, tem que ser rico. Poxa, então lascou, porque dinheiro eu não tenho. E agora? Ah, agora você vai se dar muito mal, seu caranguejo feioso. Caracas, como assim eu vou me dar mal só porque eu não tenho dinheiro? É claro, além de ser um caranguejo do espaço, você é muito pobre. Ninguém gosta de pobre, não. Eu sou muito rica pra você. Eu sou a Barbie. Eu sou a menina mais perfeita que tem em toda a Terra. Quem falou isso? Só que você é perfeita. Não, você não pode fazer isso, se declarar perfeita. Todo mundo é perfeito do jeito que ele é. Coisa dessa pra você, só eu sou perfeita, ninguém é mais perfeita do que eu. Cai fora, ô, só porque eu não sou igual a você, eu não sou perfeito, é isso? É claro, você tá doido, meu parceiro, credo, um caranguejo do espaço feioso igual a você, credo, meu Deus do céu, você tá louco. Eu não tô doido, você tá doido, quem tá doido é você, eu sou muito gente boa. Tô vendo, vai tomando aí, ó, esse socaço nas suas costas. Poxa, e eu só queria vir pro Stumble Guys pra arrumar uma namorada que gostasse de mim do jeito que eu sou. Então vai ser difícil alguém gostar de você pelo jeito que você é. Porque quem vai querer um troço feio igual você? Sai fora, seu noob. Caracas, mas será que tem pessoas que é igual a você mesmo? E aí, galera, vocês conhecem alguma menina desumilde que gosta de humilhar vocês? Fala aí no comentário, galera, se vocês conhecem alguém igual essa Barbie desumilde. Que desumilde que? Eu só sei, eu tenho boa escolha, sabia? Eu tenho bom gosto e você é muito feio mesmo. Você tá doido? Quem que é um cara feio? Você? Um pobre? Vai ser daqui, seu pobre. Nossa, mas eu nem sei o que é dinheiro. Lá na minha terra não tem isso. Eu vim do espaço, já falei pra você. Eita, quase que ela foi eliminada. Caracas, eu quase caí. Eu vou ter que dar um jeito de jogar todo mundo na água. Sai fora, ô. Para, sai daqui, sua desumilde. Sai pra lá, não me joga na água, não. Caracas, ela quer me jogar na água. É claro que eu quero, seu nubão. Volta aqui. Ai, ela tá seguindo, me seguindo. Sai pra lá, Barbie. Toma aqui, ó. Eita, ela errou. Caracas, mano. Ela falou que eu sou muito feio, mano. Só porque eu sou um caranguejo. Ah, sai fora, ô, sua Barbie. Ai, ai, não. Some daqui, ó, seu caranguejo. Nunca mais volte. Some, Ano. Você tá doido? Não, por favor. Eu preciso de arrumar uma namorada. E você me humilhou. Você não tem coragem de fazer uma coisa dessa. É claro que eu tive, né? Você é pobre e feio. E eu não tenho mais nada pra falar pra você. Some daqui e nunca mais volte. Tá bom, eu vou embora. Um dia eu vou arrumar uma namorada bem bonita que goste de mim, do jeito que eu sou. Vai nada, sai fora. Você é diferente, quem é diferente é feio. Poxa vida, será que eu vou conseguir arrumar alguém que me ame pelo que eu sou? Será que algum dia eu vou arrumar alguém que me ame? Eita, eu não sei o que eu faço. Oi, oi, nossa, quem é você? O que tá acontecendo? Você tá chorando? Nossa, como você é bonita, você é parecida comigo. Eu nunca cheguei a encontrar alguém assim. Nossa, é mesmo, nós somos parecidos. Por que você está chorando? Tá tudo bem com você? Não, não tá tudo bem. Nossa, eu nem te conto, eu tava procurando uma namorada no Stumble Guys. E aí, sabe o que aconteceu? O quê? Você achou, né? Porque você é muito bonitão. Olha como você é bonito. Não, não, você também é muito bonita. Mas não foi isso que aconteceu. Eu encontrei uma menina chamada Barbie aqui no Stumble Guys. E ela começou a me humilhar, falando que eu era pobre e era diferente. E por isso eu nunca ia conseguir arrumar ninguém pra namorar comigo. Nossa,
Não é possível que isso aconteceu com você. Você é muito bonito. Como alguém tem coragem de fazer isso com você? Não sei. Você acha mesmo ou você tá me zoando? Eu acho, ué. Você é muito bonitão. Eita, pega. Caracas. E, nossa, e você tem namorado? É porque eu tô procurando uma namorada aqui no Stumble Guys e eu tô muito triste. Não, eu não tenho namorado, não. Eu também tava procurando um namorado. E que a gente pode se conhecer, o que você acha? Nossa, muito obrigado, a gente pode sim. Nossa, eu tava muito triste antes de te conhecer, por causa daquela menina Barbie desumilde que me humilhou. E eu fiquei muito triste de verdade. Caracas, não fica assim não. Você é bonitão, fi. Nossa, aquela menina então é muito desumilde, essa tal de Barbie, né? É sim. Nossa, alguém tem que dar uma lição nessa Barbie e ensinar pra ela que é a feiosa da história. Caraca, será que alguém ia conseguir fazer uma coisa dessa? Cadê você? Tô aqui, eu tô aqui. Nossa, claro que sim. Aí eu ia lá, ganhava dela e mostrava que ela é ela que é uma feiosa, que gosta de humilhar os outros e que humilhar as pessoas não leva a lugar nenhum. Isso mesmo, porque humilhar não leva mesmo a lugar nenhum. E ela é muito desumilde. Nossa, ela me humilhou de tudo quanto é jeito, sabe? Só porque eu tava procurando uma namorada aqui no Stumble Guys. E por causa que eu sou desse jeito, parece um caranguejinho e tenho esses negócios do espaço na minha pele. Nossa, mas eu te acho bonitão. Não tem nada a ver, não. É assim mesmo que é que funciona as coisas. Ela deve ser uma desumilde, que gosta de humilhar as pessoas por qualquer coisa que ela acha que esteja certa. Caraca, certeza que é isso, né? É sim, fica tranquilo. Nossa, você é bonitão mesmo. Nossa, tô doida pra sair. A gente pode dar um rolê no shopping. Caraca, ia ser muito legal. Caraca, mano, eu não acredito que eu tô conhecendo você e a gente pode se tornar namorados daqui uns dias. Nossa, essa menina aí desumilde Barbie, ela falou que eu nunca ia encontrar ninguém. E por coisa do destino, eu acabei te encontrando, não é mesmo? É sim, e você não tem que acreditar nela, né, com as coisas que essa menina fala, não. Ela é muito desumilde, isso sim. Você não pode cair na conversa dela. Nossa, eu não vou cair mais na conversa dela. Graças a você eu ter te encontrado. Como que você se chama mesmo? Meu nome é Espacial. A Gear Espacial. Nossa, seu nome é Gear Espacial? Nossa, muito obrigado. O meu é Caranguejinho Espacial. Caraca, Caranguejinho. Caracas, me mostra agora. Eu preciso saber onde essa menina Barbie está. Que eu primeiro preciso dar uma lição nela. Pra ela nunca mais humilhar as pessoas assim. Caracas, muito obrigado, Gear Espacial. Eu vou te mostrar onde que ela fica, tá bom? Tá bom, me mostre, porque ela tem que aprender uma lição de qualquer jeito. Será, pessoal, que é... Eita, pega, caí. Ai, tô voltando, nossa, voltei. Cuidado, cuidado. Será que, galera, será que a Gear Espacial vai conseguir dar uma lição na Barbie? O que vocês acham, galera? Comenta aqui nos comentários quem que ganha, a Gear Espacial ou a Barbie? A menina do espaço ou a Barbie? Claro que eles vão votar em mim, né? Na hora que eu vencer a Barbie, aquela desumilde. Quem acha que ela merece uma lição? Isso mesmo. Quem acha aí, galera? Vocês acham que aquela Barbie merece uma lição? Eu vou lá. Não, na verdade, você vai lá, não vai dar uma lição nela? Deixa comigo. Vai ser de mulher pra mulher. Aquela Barbie vai se ver comigo. Ela nunca mais vai humilhar as pessoas falando de pobre nem de beleza. Ela vai ver, ela vai se dar muito mal. Porque você, eu acho bonitão. E ela não tem nada que ficar aí falando essas coisas. É isso mesmo, cadê você? Tô aqui, eu cheguei. Nossa, vamos lá, que eu tenho que dar uma lição nela. O quanto antes, melhor. Claro que sim, vamos sim. Obrigado, Gear Espacial, por tentar dar uma lição naquela desumilde. Deixa comigo, eu vou lá e vou ter certeza que eu vou ganhar dela. Nossa, ela nunca mais vai me humilhar, né? Nunca mais ela vai te humilhar, fique tranquilo. Eu vou lá e já volto. Beleza, eu vou estar te esperando aqui, boa sorte. Obrigado. Será que eu vou encontrar ela? Nossa, certeza que é essa aqui. Ei, Barbie. Você aí, Barbie. Quem tá falando comigo? Nossa, quem me deu esse socão? Nossa senhora. Eita, pega. Joguei lá pra baixo. Toma, Barbie. Caracas, quem foi que me jogou aqui embaixo que eu nem vi? Eita, pega. Foi você que me jogou? Tá doida? Ela é muito feia. Eu não sou feia, não. Vai tomando aí, sua Barbie desumilde. Toma aqui você, ó. O que você tá falando comigo? Quem é você? Tá louca aqui? Ai! Eu sou a menina espacial, isso sim. E eu estou aqui pra vingar o meu amigo, que vai ser o meu futuro namorado, o menino espacial caranguejinho. Ah, você é tipo uma amiga daquele caranguejo, credo. Vocês dois são muito feios. Olha a roupa de vocês. Vocês não têm estilo igual eu. Eu não tenho um óculos bonito. Vai tomando. Ah, é? E você acha que isso é sinal de beleza e tal? Claro que sim, vocês são muito ruins, são pobres, não tem estilo, nada. É, então quero ver você ganhar aqui da pobre aqui no X1 do Stumble Guys. É, aceito o desafio, haha, porque eu sou muito bonitona e eu ganho tudo.
Quero ver então. Vamos ver se você é tudo isso mesmo, Barbie. Se você vai dar conta de ganhar de mim. Quero saber. Claro que vou. Ai, ai, ai. Me deu um soco. Você vai ver essa menina. Você vai ver. Eu vou dar um cura aqui no Stampo Guys. E vou mostrar pra você que eu sou muito mais bonita que você. Eu sou muito mais tudo. Ah, é? Vamos ver, então. Eu vim aqui pra defender o meu amado caranguejinho espacial. E eu não vou sair daqui enquanto eu não ganhar e dar uma lição em você. Toma. Caracas, me acertou. Volta aqui que você vai ter o troco, sua menina espacial. Você vai se dar muito mal na minha mão. Claro que não. Toma. Eita, pega. Toma. Eu virei uma bola. Ah, é que eu sou muito rica. Você nem tem dinheiro. É porque quem mora no espaço não precisa de dinheiro. Haha, nós somos ricos já com toda a natureza. Ah, credo, natureza. Natureza não dá dinheiro, fia. Tem que ter muito dinheiro pra comprar muita bolsa, cara, e muitas joias. Cadê você? Tô aqui, ó. Cheguei. Tchau, vou ganhar classificar na sua frente. Eita, pega. Você ficou pra trás, tá vendo? Como desumilde nunca se dá bem. Ah, mas foi só um contratempo. Tô chegando já. Fica tranquila, eu vou classificar pra ir na final com você. Você não vai ganhar tão fácil assim. Quero só ver, então. Vai tomando esse socão, sua Barbie. Ah, quero só ver você ganhar de mim, então. Vem pro X1, sua menina do espaço. Credo, mano. Olha aí como que você é. Você é toda feita de espaço. E o que, que tem a ver que eu sou feita de espaço? Eu prefiro ser feita de espaço do que ser uma patricinha igual você, desumilde. Ah, eu prefiro ser desumilde e humilhar geral aqui no Stampo Guys. Eu não quero fazer isso, não. Eu não gosto de humilhar as pessoas. Eu gosto de só ajudá-las. E agora você humilhou o meu namorado. E agora você tem que aprender essa lição de perder pra mim bem feio. Eu nunca perdi um desafio. E não vai ser pra você agora que eu vou perder, eu sou a menina feita de espaço. Vai tomando esse socão de volta aqui, ó. Você acha o quê? Que vai ganhar de mim? Ah, pode tirar no seu cavalinho da chuva aqui. E eu nunca perdi no Stampo Guys. Tudo tem uma primeira vez. E eu acho que a sua primeira vez de perder vai ser agora, sua Barbie desumilde. Ah, primeira vez em perder? Nunca! Jamais eu irei perder. Você vai ver. É, jamais. Nunca fale isso, sabia? Que você pode perder sem sua Barbie. Você nunca mais vai humilhar ninguém. Inclusive, nunca mais vai humilhar o meu futuro namorado. Aquele caranguejo espacial que eu gosto demais. Ah, todo mundo tá torcendo pra mim, pra Barbie. Todo mundo sabe que a Barbie é muito mais bonita. Que a Barbie é muito mais tudo rica e tudo. Todo mundo aí, né, no comentário, vocês gostam de mim, na verdade. Gosta da Barbie porque a Barbie é a mais rica. Ah, e todo pobre tem que se dar mal. Quem falou isso? Você não para de falar uma coisa dessa. Você, por isso que você vai sempre se dar mal nas coisas. Porque você vai se dar mal, muito mal na vida. Ah, eu não vou me dar mal na vida nunca, tá ligando? Eu sempre ganho essa partida do Stampo Guys. Quero só ver, então. Tente passar aí, ó. Deixa agora só eu classificar. Credo, você vai ser eliminado. Não é possível, não é possível. Ai, caí. Credo, falei. Ah, sua perdedora, tá vendo? Eu ganhei a partida de você. Como pode eu, bonita desse jeito, rica, perder a partida? Não é possível que isso está acontecendo. É pra você aprender que todos nós somos iguais. Não importa como a gente é por fora, o que importa é como a gente é por dentro. E você por dentro é uma desumilde noobzona. Caracas, não acredito nisso. Vou contar tudo pro meu pai, pra minha mãe, que você ganhou de mim no Stampo Guys. Eles vão me dar muito mais dinheiro. Ah, ela se deu mal. Caraca, será que ela conseguiu dar uma lição naquela Barbie? Oi, oi, voltei. Voltei, caranguejinho espacial. Oi, Gear Espacial, e aí, você conseguiu ganhar dela? Claro que ganhei. Nossa, eu tinha que ver ela chorando. Ela começou a chorar quando perdeu pra mim. Ela percebeu que não tem nada a ver esse negócio de ser desumilde. Caracas, tomara que ela tenha aprendido a lição mesmo. Você foi lá e deu uma lição braba nela. Obrigado. Que isso? Agora a gente pode ser namorados. Você aceita namorar comigo? Claro que aceito. Eu ia te perguntar a mesma coisa. E você aceita namorar comigo? Claro que sim. Agora a gente pode ser namorados. Nossa, os dois skins do espaço. Isso mesmo. Tamo junto. Consegui uma namorada no Stampo Guys. Tô muito feliz. Eba, eba. E assim, o caranguejinho espacial conseguiu realizar o seu sonho de ter uma namorada no Stampo Guys. Se vocês gostaram dessa história, esquece de deixar aquele like e se inscrever no canal. Tamo junto, é nóis. Valeu, até a próxima. Fui.